E aí, pessoal, boa demais? Galera, vou mostrar para vocês hoje. Um seguidor aí perguntou por que que a folha do hortelã dele fica pequena, parecido com essa aqui. Quer ver, ó? Vou arrancar uma outra galha aqui. Parecido com essa assim, ó. Por que que diminui? Por que que vai diminuindo, né? Vai ficando pequenininha e não permanece grande? Vou explicar para vocês. Super facinho de resolver. Vou mostrar para vocês como que eu faço o meu, que eu já vou fazer uma colheita de hortelã e explicar uma técnica aqui que é infalível. Você fez, que hortelã vai crescer a folha, tá bom? Confere o vídeo aí. Pessoal, começar explicando aqui uma coisa sobre o meu hortelã, né? Talvez você não tenha esse hortelã, não conheça ele. Ele é um hortelã mais voltado para chá, beleza? Aquele hortelã da folha redonda, ele é mais voltado para suco. Eu tenho dele ali, na outra horta ali. Ele é para, pessoal, né, nos dias mais quentes, você coloca ali na abacaxi, ele é refrescante, tem aquela menta nele, né? Nesse caso aqui, desse hortelã, ele é mais voltado para chá. Ele é para dias frios, você toma ele. Muito bom para esquentar, né? Você toma aquele chazinho quente ali, ele é um espetáculo. Mas ambos têm um problema. Se eu deixar aqui, ó, meu canteiro de hortelã tá aqui, ó. Tudo isso aqui é hortelã, ó. Tá vendo aqui, ó? Tudo isso aqui é hortelã, ó. Se eu deixar ele aqui, né? Vou tirar o cosmo aqui, tá? Que bonitinha a florzinha. Ô, dó, ficou dó de jogar fora aqui, tirar. Deixando ele crescer aqui, para atrair abelhinhas aqui, ó. Se eu deixar ele crescer aqui, ó, indefinidamente, com o tempo, essas folhas grandes que vocês verem aqui, ó. Tem várias folhas grandes aqui, ó. Com o tempo ela vai começar a fazer isso aqui, ó. Vou pegar aqui, ó, no meio aqui, ó. Tô vendo já aqui, ó, diminuindo a folha aqui, ó. Tá diminuindo aqui, ó. Não, deixa eu ver aqui. Até no, não, esse aqui não, até que tá razoável. O meu que tá razoável porque eu sempre tô dando manutenção nele, beleza? Galera, o que que a gente faz aqui, ó? Digamos que começou a diminuir a folha, né? Começou a diminuir o tamanho. Você vai vir aqui, ó, fazer uma poda. Vou até tirar os que tá voltado lá da couve ali, ó. Você vai fazer uma poda drástica nele. Você não pode deixar. Eu vou fazer a colheita aqui, porque eu até tenho que tirar um pouco também. Uma amiga minha pediu folhas de chá e eu vou estar tirando aqui, levando para ela lá na escola, né? Uma professora, colega minha. Aqui, ó. Essa folha pode ser guardada, ok? É lógico que é ideal você pegar ela fresquinha, né? Pegar ela aqui, ó, por isso que eu não preciso ficar guardando. Eu tenho aqui. Você vai fazer o seguinte, ó. Vou dar a dica para você, ó. Você vai fazer uma podagem drástica nele, bem na base, assim, ó. Não é para deixar a galha alta. Você pode cortar bem na base mesmo. Ele cria rizomas debaixo do solo, então você não consegue matá-lo, não, ok? Você vai tirar a folha totalmente, 100%. Então, aqui, ó. Tô dando um exemplo aqui, como se o meu tivesse precisando de fazer essa poda, que não tá com folha pequena, mas querendo ou não, uma outra folha tá vindo pequena aqui. Essa aqui já tá vindo pequena, ó. Miúda, tá vendo aqui, ó? Por que que acontece isso, galera? Vou explicar para vocês aqui, né? Toda vez que o hortelã começa a ficar velho, a raiz dele começa a ficar parada, estagnada no solo, e ela começa a produzir, ela não consegue puxar tanto nutriente para tanta rama. Então a raiz começa a ficar velha, ela começa a ficar ali parada no solo, não cresce mais, não passa daquele ponto que ela passou, tem um número X de raiz já, ok? Então ele começa a absorver menos nutriente do que a planta precisa. Né? A planta está com rama grande e a raiz ficou agarrada ali, parada. Quando eu faço esse corte aqui, ó, corte drástico, ela solta mais raiz. Então o que que você vai fazer também, né? Posso só cortar aqui e acabou? Pode não. O que que eu faço aqui agora, ó? Fiz o corte drástico aqui, ó, bem na base mesmo. Você vai tirar 100% da sua planta. Não vai deixar nada, não deixa nada, ok? Vou tirar só dessa parte para exemplificar para vocês, ó. Aqui eu tiro bastante chá, vai sobrar um pouco de chá para mim ali, ó. Que eu gosto muito de chá de hortelã, tô sempre tomando. Aqui, ó. Tirei aqui. Vou tirar as folhas aqui, ó. Aqui, ó. Corte 100%, ó. Deixei nenhuma folha, ó. Tirei aqui uma folhinha, outra que tá caída aqui. Não é da planta. Deixa eu até tirar aqui um pouquinho de galha velha aqui também. Já faz uma limpeza nele, ó. Aqui agora, galera, obrigatoriamente, como ele vai soltar a raiz nova, essa raiz nova vai sair, vai achar o que no solo aí, né? Então dificilmente ela vai achar algum nutriente aí, porque também já foi consumido pela raiz que já estava aí. Então ela precisa agora, obrigatoriamente, de adubação. Você vai pegar esterco de boi, beleza? Curtido. Esterco de boi curtido aqui, ó. Aqui tem folhinha velha, não tem problema essa folhinha velha aqui.
Aqui eu gosto de tirar por compostagem, falar a verdade com você. Eu não gosto de deixar aqui não, porque folha, ela vai apodrecer, vai decompor, e o fungo que decompor, ela pode decompor também um pouquinho a nossa planta, beleza? Então você pode tirar o excesso de matéria orgânica aí. O ideal aqui é esterco curtido, ele já vai estar passado, né, o esterco de boi. Aqui, ó, limpei bem. Não tem erro, galera. Se o seu hortelã não crescer e dar a folha grande de novo, você não precisa me seguir de novo, não. Não precisa me seguir, não. Beleza? Aqui, ó, que eu vou levar para minha colega. Isso que ela pode guardar na casa dela, na geladeira lá. Ok? Aqui, ó. Aqui agora, o que que eu vou fazer aqui, ó? Vou pegar esterco de boi curtido. Vou até pegar um que eu tenho aqui, ó. Pegar aqui. Ó. Aí você vai colocar assim, ó. Pegar, ele tá aqui, ó, no saco, eu deixo debaixo da horta. Essa parte de fora aqui não tá curtido não, aqui, ó. Quando ele tá verde assim, ó. Quando ele tá verde, você não tá pronto para ir pra horta não, ok? Vou pegar o interior dele aqui, porque esse aqui tá do lado de fora, ele tá seco, por isso que ele não curtiu. Ele tem que estar tá mais escuro. Com essa aparência aqui, ó. Quer ver? Vou mostrar pra você, uma aparência escura aqui, ó. Aí ele tá pronto para ir pra planta aqui, ó. Aí você vai fazer isso aqui, ó. Vai adubar com esterco de boi, né? Esterco de boi curtido, ok? Eu tenho aqui até um mais curtido que esse aqui. Aqui, ó. Vou pegar ele aqui, ó. Tá no outro saco aqui, ó. Esse aqui já tá com aparência bem de terra, tá vendo? Aqui, ó. E vai jogar na planta aí, ó. Espalhou. Não pode esperar no dia seguinte, não, viu? Você vai fazer no mesmo dia. O que que vai acontecer aqui quando eu corto a planta? O que que acontece? Quando eu tiro a galho da planta, vou explicar olhando para vocês. Eu gosto de ficar olhando assim, ó, olhando o olho. Toda vez que eu tiro a parte de cima da planta, eu corto aqui, eu cortei essa couve aqui, tirei ela aqui. Ela automaticamente produz raiz, beleza? Por que que ela produz raiz? Ela sente um déficit de nutriente e ela acha que tem que desenvolver nutriente. Então cortou de cima, ela solta a raiz. Cortou, ela solta a raiz. Toda vez que a gente poda uma planta, ela solta a raiz. Então, o ideal para planta, tipo uma planta de grande porte, como um pé de laranja, vou podar ele. Adubo uma semana antes, que aí já na irrigação você vai jogando água por cima, vai dar tempo de nutrientes chegar lá embaixo e alcançar as raízes dele embaixo. 2 semanas antes, de preferência, você vai ir adubando ele 2 semanas antes, aduba ele, joga água para o adubo chegar lá embaixo, na parte mais profunda, e alcançar as raízes novas que ele vai soltar. Beleza? A raiz do pé de laranja vai ser o tanto que ele é para cima, o tanto que ele é para baixo. Beleza? De raiz abrindo ali dentro do chão ali. As raízes absorventes já são muito profundas. Do tanto que sai para a copa é o tanto que vai para baixo, beleza? Tanto que abre é o tanto que abre também de raiz. Quando a gente arranca a planta do chão, a parte absorvente ficou toda no solo, a raiz fininha mesmo, ficou toda agarrada no solo, ela não sai na hora que você puxa a planta, não. Por isso dá a impressão que a raiz da planta é menor do que a copa, mas não é não, mesmo tamanho. No caso aqui, quando você corta, automaticamente ela solta a raiz. Uma vez que ela solta a raiz, ela vai soltar a brotação em cima para compensar a raiz também, porque se ela pegou nutriente, ela tem que fazer fotossíntese para manter essa raiz. Então, ela vai soltar folha aqui agora e vai soltar a raiz nova. Então, tem que achar adubação. Então, no caso aqui, o canteiro é raso, eu jogo o adubo e meto água em cima. A água vai pegar a matéria inorgânica que já foi decomposta ali no esterco que ficou curtido. Esterco novo vai queimar seu hortelã. Você não vai falar que é culpa minha, beleza? Esterco tem que estar curtido 40 dias, 50 dias, 60 dias para cima aqui, beleza? Ele tem que estar bem curtido, já com aparência de terra, né? Então, aqui eu joguei, vou jogar água e agora vai soltar com as folhas novinhas e raiz nova. Na hora que a raiz nova sair, ela já vai achar a adubação. Achou adubação, meu filho? As folhas vai bombar, aí vai voltar a ficar folha grande, tá bom? Respondido. Espero que tenha respondido. Deus abençoe que seu hortelã fique mais bonito que o meu aqui. Não deixe de doar hortelã para seus colegas. Você doando hortelã, você está sempre cortando seu hortelã e ele está prosperando, ficando cada vez mais bonito. Então fica a regra aí, ó. Doe e receba, tá bom? Quanto mais você doar hortelã, mais bonito seu hortelã vai ficar, tá bom? Só não esquece de adubar. Obrigadão, desculpa qualquer coisa aí e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.